Bem-vindos a mais um vídeo. Bom, então aqui a parte de corte, né, do nosso puxador já está feito, então agora nós vamos para a parte de acabamento. Bom, então gostaria de aproveitar esta ocasião para lembrar a vocês, né, do segundo encontro nacional de marceneiros do Brasil, né, do grupo GMB. Aconteceu uma vez em Maringá, no Paraná, e agora em Fortaleza, Ceará. Então gostaria de chamar o nosso amigo Eduardo Casagrande para ele falar um pouco do evento, né? Então, meu amigo Eduardo, como é que tá aí as preparações, né? Quais são as datas? Fala um pouco aí deste evento pra gente. Ô, meu amigo Eliseu, muito obrigado pelo apoio, cara. Obrigado mesmo, tá? Então, esse segundo encontro nacional de marceneiros do Brasil vai acontecer em Fortaleza. No dia 24 de novembro, é o dia principal do evento, vai ser lá no Parque Tambor. Esse evento tem o patrocínio da madeireira Giovanni e o apoio da empresa Purificadores de Água Purifique. O primeiro encontro já foi muito bom lá no Paraná, em Maringá, no ano passado, e esse promete ser muito sucesso, ter muito sucesso também. Esse encontro servirá, gente, para a gente conhecer novidades nessa área de marcenaria. Empresas diversas desse ramo estarão lá, indústrias de marcas, de máquinas, né, indústrias de madeira, de compensado, de laminado, de MDF e outros. Tá? Então, assim, vai ser tanto para marcenaria hobby quanto para marcenaria profissional. E vai servir para a gente interagir, né, trocar ideias, trocar experiências. O primeiro já serviu muito para isso, então tem muitas atividades, muitas palestras e interação com o pessoal mesmo, né? Muitos youtubers dessa área de marcenaria e artesanato com madeira estavam lá. Já confirmaram presença, meu amigo Adilson Pinheiro, o Edson Zé do canal Tudo em Torno, a Neia do canal Mulher Marceneiro, o Rodrigo Piotto do canal Marcenaria Amadora, a Valdênia do canal Tudo de Pallets, que vai ser anfitriã desse encontro, né? Ela é de Fortaleza, juntamente com o nosso amigo Alessandro Ramalho, tá? O Will do canal Carcará Garagem, eu, Eduardo Casagrande e outros que ainda vão confirmar, tá? Então, gente, tem tudo para ser muito positivo esse encontro. 24 de novembro, Parque Tambor, Fortaleza. Conto com vocês lá. Valeu, gente? Muito obrigado, hein? Obrigado, hein, Eliseu? Ô, meu amigo, por nada. Creio que muita gente, né, vai estar presente neste evento. Além das marcas, indústrias, também muitos marceneiros, né, hobbyistas e profissionais. E aqueles também que admiram, né, que apreciam a arte da marcenaria. Lembrando que o link para maiores informações e também para as inscrições vai estar aí na descrição do vídeo. Então nós vamos agora continuando aqui com o nosso projeto. Thank you.
Aqui ó, eu vou mostrar aqui este jogo de formõezinhos aqui para entalhe, né, com 12 peças, né, um conjuntinho com 12 peças. Tem diversas pontas, né, para trabalhar aí com entalhe em madeiras. E eu estava fazendo um teste com eles aqui, ó. Considerando aí o tamanho deles, eu achei muito bom o corte, né? Aqui é o angelim pedra, a mesma madeira que a gente está fazendo aí o puxador da porta. Né? Então, sem bater aqui, ele já está cortando bem. Né? Então, eu creio que para a gente fazer pequenos entalhes aí, ele é muito bom. Né? Tem aqui diversas pontas, né? Eu vou colocar elas aqui para a gente conferir quais os modelos. Vem com esses protetores aqui, né? O cabo é de madeira. São esses modelos aí, ó. São 12 formões para entalhe. 12 modelos de pontas. Então aqui dá pra gente brincar bastante com eles aí. Bom, o bom desses protetores aqui, né, que evita até acidente da gente esbarrar nessas pontas aqui e fazer algum corte. Então, vou deixar aí o link na descrição do vídeo caso alguém queira adquirir. Muito bem, ficou bom demais da conta. Então aqui antes de assentarmos, né, na porta, eu vou aplicar a seladora com thinner, 30% de thinner e depois o verniz automotivo. Muito bem, então aí está o nosso puxador de porta e ficou muito chique. Realmente ficou muito bonito, né? Bem diferente aí, exatamente combinando aí com a nossa oficina. Bom, então como é um puxador que tem tudo a ver com a oficina, a gente pode usar ele tanto em uma porta de correr como essa aqui, como também usar em uma porta de dobradiça, né? Dá pra gente utilizar da mesma forma.
Então é isso, obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.